Gente, essa é a Cachoeira do Pimenta, no Rio Manso, em Cunha. Eu vou tentar dar a volta aqui e fazer o filme mostrando ela para vocês. Mas ali tem árvores que tampam um pouco a visão da gente. Mas eu vou tentar fazer o melhor aqui. Oi, Gi. Oi, Beth. Aqui tem um outro deck aqui, que tem uma outra visão. Vou mostrar para vocês. É que hoje tá frio, gente. Hoje é dia 3 de julho. Tá frio. Mas no verão deve ser uma delícia tomar um banho nessa cachoeira aqui, viu? Deve ser muito gostoso. E ali ela tem outra queda. Eu vou tentar me aproximar dali para ver se consigo mostrar melhor para vocês. Tem uma lanchonete aqui, mas pelo visto tá desativada essa lanchonete. Eu acho que não tá funcionando já há algum tempo. Tem na parede um cardápio ali com os preços das coisas, mas eu acho que faz algum tempo já que não abre essa lanchonete aí. Olha só que coisa mais linda, gente. Cachoeira do Pimenta. Que coisa mais linda. Gostaram? Fica a dica aí. Venham pra cá. Mas venho no verão para poder aproveitar essa cachoeira aqui. Olha só, acho que no período das chuvas deve vir água até aqui, né? Porque elas fizeram esse buraco aqui na rocha. Que coisa mais linda, gente! Olha isso! A maravilha de Deus, né? Muito bonito. Será que a água é gelada? Deixa eu ver. Ai, é um gelo. É um gelo. Mas valeu a pena vir até aqui. Acho que é 12 quilômetros. E metade disso, mais ou menos, é a estrada de terra. Mas a estrada até que está razoavelmente boa. Valeu! A trilha ali, dali de baixo, da onde tá o carro ali, ó. Nós subimos uma trilha curtinha, o quê? 200 metros, eu acho, até nessa primeira queda aqui. Aí, daqui dá pra ver a outra queda maior que tá atrás dessas árvores aqui. Dá pra ver aquela pedra? Dá, mas eu vou filmar por ali primeiro. Espera aí que eu vou com você. A Beth tá aqui filmando a outra queda maior. Quer ver só, gente? Olha lá, tem duas quedas aqui, ó. É essa queda maior que da estrada a gente vê. Agora nós vamos tentar subir naquela outra pedra ali. E gente, que coisa mais linda, a Cachoeira do Pimenta. Olha aqui. Pensou? Eu não sei se é fundo aquele pocinho que forma ali ou não, né? Pensou no calorzão você mergulhar nessas águas aqui? Não, eu tô falando de nadar nesse poço. Não, mas aqui, ó. Nesse... A trilha segue. Pelo que o rapaz falou pra nós, a trilha segue mais um pouco. Dá pra nós irmos um pouquinho mais pra cima. Ali já é a rodovia, pelo que eu tô vendo. Tem um guarda-reio lá, ó.
Mas vamos tentar subir mais um pouco. Se não der pela trilha, depois nós vamos pela estrada mesmo. Continuando na trilha. Ah, bem íngreme. Ufa! Eu vi esses corribões aqui de lá de baixo, eu achei que era o guarda-reio da estrada, e na verdade é o corrimão da trilha. Ufa! Ah! É bem íngreme. Ai! O homem falou. Ah! Nossa! O corrimão tá meio solto aqui. Olha! Oi, nossa! Opa! Oi! Oi! Oi, agora quem vai querer água sou eu. Mas já tá chegando. Eu quero também. Pega aí. As bromélias. Nossa, dando bromélia? Achei. Opa. Gente, é muito bonito. Não, depois da outra. Outra queda lá, que linda. Dá para primeiro. Peraí, eu vou subir mais. Eu vi. Eu acho que tem gente que desce aqui, ó. Desce a rede aqui, ó. Tá vendo? Aí. Vamos continuar. Hidratado. Agora continuar. Eu acho que não falta muito mais não. Espero, né? Gente, essas bromélias foram plantadas aqui. Não é possível. Elas estão tudo alinhadas. Seria muita coincidência elas terem nascido aí. Opa, opa, opa. E a trilha continua, gente. Olha lá. Quanto que nós subimos até aqui? Ah. Tá, mas eu não vou não. Vamos continuar mais, gente? Vamos continuar subindo? Eu acho que termina ali. Vamos ver. A Beth é teimosa. Ela não quer subir, ela quer descer lá embaixo. É pedra legal, tá? E é muito íngreme. Ah, tem outra queda ali, ó. Olha. Se não fosse esse corrimão aqui pra ajudar a gente, não era fácil de subir, não. Olha aí, gente, a vista. Nossa, que coisa mais linda essa cachoeira. Que coisa mais. Valeu todo o esforço de ter subido
até aqui. Olha que coisa mais linda, minha gente. Que coisa mais linda, como eu disse no vídeo anterior. Valeu todo o esforço de subir até aqui. Ali é uma barragem. Ah, é uma barragem. Eu não sabia que tinha barragem aqui. Olha lá. Que bacana. Água transparente. As duas chegando ali. Olha só. Eu vou continuar a trilha e ver se dá para chegar lá na barragem. Vamos lá. Esse é o caminho, nós estamos saindo da Cachoeira do Pimenta. É o caminho, olha aqui o portal aqui, a hora que você sai da estrada, você entra nesse caminho aqui, deve ter mais ou menos 200, 300 metros até chegar lá embaixo na Cachoeira do Pimenta. Aqui um marco da Estrada Real, que agora nós vamos entrar na Estrada Real. E aí é 12 quilômetros até chegar na cidade de Cunha. Mas vale a pena, viu gente? Depois vocês vão ver. Eu filmei a trilha, né? Fiz um time-lapse da trilha, vocês vão ver que legal.
gente, olha que delícia de caminho. Muito verde, muita natureza. É para recarregar as energias mesmo. Uma delícia. Gente, olha que coisa mais linda a paisagem disso daqui. E assim quase a cidade inteira, onde a gente vai, essas paisagens lindas aqui. Chama Carrais no Bom. Casa lá em cima no morro, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Sorvete que nem já mostrei nas fotos, né? Tudo pitoresco aqui da região, bem exóticos, coisas que a gente não vê na nossa região. Vista do alto. Cunha fica a 1.500 metros acima do nível do mar, mas a gente tem que subir mais um tanto ainda. Nós estamos voltando agora da cervejaria, o ateliê da cerveja. Nós fomos lá comprar umas lembrancinhas, porque quando nós chegamos da cachoeira, o mercado municipal já estava fechado, então nós tivemos que ir lá no ateliê da cerveja para comprar umas lembrancinhas, uns doces, né? E agora estamos retornando, e aí eu falei pra Beth fazer o filme da cidade aí, que eu achei muito bonito. Nós passamos nessa estrada aqui, acho que 3 vezes, né? Na sexta-feira nós subimos e voltamos, ontem subimos e voltamos, e hoje.
aproximadamente acho que uns 19, 18 quilômetros para nós chegarmos na Dutra. Aí depois na Dutra eu falei pra Beth, na Dutra não tem paisagem bonita para filmar, né? Depois na Dom Pedro até tem. Tem uma paisagem bonita na Dom Pedro. Depois chegando em Campinas, a gente pega Campinas agora e também não tem muita paisagem. Mas valeu demais esse passeio, foi muito bacana. Adoramos tudo que nós conhecemos, tudo que nós comemos lá, foi muito bacana. Próximo à Aparecida do Norte.
vocês verem. Não sei se vai dar pra ver o pontinho no teleférico, a cidade e a Aparecida do Norte.